Finalizando meu vídeo, gente. O título, gente, desse vídeo vai ser assim: tirei um dia de férias, que foi sábado, né? Vocês vão ver aí anterior o vídeo, como que era. E no domingo, a dona de casa amanhece fazendo o que ela precisava ter feito. Gente, dona de casa não pode tirar férias. Não pode. Porque se tirar férias, complica a coisa. Olha que linda. Coloquei até uma plantinha aqui pra dar alegria, gente. No domingo, viu? Ó. A calandiva. A famosa calandiva. Eu trago essa flor, gente, pra iluminar o nosso dia, tá? Ali tem umas pedrinhas nela. Então, finalizando meu vídeo aqui, gente. Ó. Eu tirei um sábado de férias. Mas no domingo, graças a Deus, dei conta, gente. Porque, olha, a pia tava lotada de louça. E agora, olha o tanto de louça que ficou. Parecia que era um monte porque tava sujo, né? Aí, depois da limpeza, olha como que fica. Tudo areado, hein, gente? Me lasquei ali pra arear. Aí, é tudo limpinho. Aí, daqui a pouco, o barulho da panela de pressão já tá estamos escutando ali, né? Então, daqui a pouco, começa tudo de novo. Mas não dá pra tirar férias, não, gente. Eu tirei um dia de férias. Fiquei o dia inteiro deitada, rouca, gripada no celular. Mas o domingo foi assim. Gente, eu vou finalizar o vídeo. E lá pra trás, eu não sei se eu vou colocar voz, tá? Mas assistem os meus vídeos, quem gosta. Quem não gosta, nem entra, tá bom? Beijo pra todos vocês. E é assim que vou terminar, com essa maravilha de calandivas.